Olá, seja bem-vindo ao FIB Notícias. Veja os destaques de hoje. Está aberta a campanha de vacinação contra a gripe. Prorrogado o prazo para o pagamento do IPTU. Exposição mostra as diferentes fases de Ney Mato Grosso. Campanha Aquece Bauru já recebe doações. Casos de dengue aumentam e doença faz vítima fatal. Virada cultural. Confira a programação prévia para Bauru. Vamos falar sobre a dengue em Bauru. Até o momento, a cidade registra 2.687 casos. E nessa semana, mais uma pessoa faleceu devido à doença. Será que o governo municipal está preocupado com esses números? Vamos ver. A dengue em Bauru já fez mais de 2.500 vítimas e causou 2 mortes. A secretária de saúde afirma que tem feito sua parte. Cada vez que nós temos uma notificação de casos, e por isso a importância de se notificar, a vigilância ambiental, ela pega os dados daquele caso, né? Quando temos assim, epidemia, não dá para fazer dos suspeitos, né? Todos os suspeitos, então é feito mais de onde teve caso positivo, mas na medida do possível é feito para os suspeitos também. Então, a vigilância ambiental tem os agentes de endemia, que esses agentes eles vão fazer o bloqueio naquela região. Então, eles vão fazer a visita casa a casa, tem lugares em que vai ser necessária uma nebulização costal, que é feita nas residências, né? A eliminação de criadouros, é feito um trabalho educativo com a população também, é feita uma busca ativa, porque é perguntado sempre para as pessoas da casa que moram com aquele doente ou até da região em que ele mora, se eles também têm sintomas de dengue. E se tem, eles orientam também que procure um sistema de saúde para receber tratamento e serem notificados. Mas a Secretaria de Saúde pede que a população também faça sua parte, pois os principais focos da doença estão nas residências. Eu acho que não tem outro jeito de combater a dengue se a população não estiver unida contra esse mosquito, né? Um mosquito tão pequeno e que faz tanto estrago no nosso município. Ele está ligado ao quê? Aos criadouros. Então, assim, embora nós tenhamos muito terreno baldio, isso sempre está em pauta, né? Esse problema dos terrenos, não é o terreno em si que causa esse problema, mas sim o lixo que alguém jogou lá dentro daquele terreno. Então, é que as pessoas tenham mais consciência a respeito disso e que não dá mais para a gente cuidar só do nosso quintal. Então, cuidar da sua casa e da casa dos outros. Infelizmente, nós temos que estar fazendo isso também. E dos locais que a gente tem no nosso bairro, é praça. Eu vejo no chão, eu tenho que ir lá e pegar e não esperar que alguém venha e pegue por mim. Porque quem pode ficar doente sou eu mesma. Então, a gente tem que cuidar da cidade todos juntos. Senão, nós não temos como vencer a batalha contra o mosquito. E já está em operação o novo semáforo no cruzamento da Avenida Rodrigues Alves com a Rua Antônio dos Reis, na altura do Cemitério da Saudade. Por causa desse novo semáforo, na Avenida Rodrigues Alves, no sentido centro-bairro, o motorista não vai mais poder virar à esquerda para a Rua Hermínio Pinto. Já no sentido bairro-centro, não vai ser mais possível virar à esquerda para a Rua Raposo Tavares. O ponto de ônibus na quadra 5 dessa rua foi transferido para a quadra 7 da Rua Voluntários da Pátria. Está aberta para visitação no Boulevard Shopping a exposição Cápsula do Tempo, Identidade e Ruptura no Vestir de Ney Mato Grosso. A exposição tem a curadoria do carnavalesco Milton Cunha e traz 18 figurinos e vários acessórios doados pelo próprio cantor. O artista Ney Mato Grosso ele doou mais de 200 figurinos para o Centro Universitário Senac, e onde aconteceu a primeira exposição. No final do ano passado eu estive no local, conversei com a Cristiane Camisão, que é a representante do Centro Universitário Senac, da onde surgiu a ideia de trazer para Bauru. Daí então, desde novembro, começaram as negociações entre Senac São Paulo, Senac Bauru e Boulevard Shopping. E por que o Ney Mato Grosso? O que essa figura representa e qual é a importância dele para o Senac, por exemplo? Ney Mato Grosso é um artista completo, né? Então a importância política que ele tem, na questão da época da ditadura, que ele foi perseguido pelas letras que ele escrevia, e a ligação que ele também tem com os figurinos, né? O Ney é um artista performático e o Senac é uma instituição que trabalha com a moda. Não que reduza isso, o artista, somente à moda. Porém, o interesse da instituição Senac também é por ele ser um artista que valoriza muito seus figurinos, e nós temos uma instituição que trabalha com moda. A exposição do Ney, que conta a história da música brasileira nos últimos 40 anos através dos seus figurinos, estão divididos em 3 fases. É o Ney Neandertal, que fala do começo, daquela coisa tribal, de ossos, cocás, uma coisa mais rústica. E nós temos também o Ney Farol, que apresenta todos os brilhos, os paetês. E aí também o Ney Pérola, que está ligado diretamente à moda e
vocês poderão conferir aqui figurinos assinados por Osimar Vessolato. O Ney também trabalhou muito com Yves Saint Laurent. Então é uma exposição muito rica em cultura e informação sobre a história da música brasileira. Felipe gostou do que viu na exposição. A variedade de roupas deles são muito exóticas, né? Então chama atenção logo de cara. Ele tem sua variedade de acessórios bem diversificada, né? E isso chama bastante atenção. Para a gente do curso técnico meio ambiente foi interessante porque a gente pôde analisar os materiais feitos de cada roupa, de onde vem. Então para a gente o nosso objetivo aqui foi analisar as roupas, de onde vem a origem de cada roupa. A exposição Cápsula do Tempo, Identidade e Ruptura no Vestir de Ney Matogrosso vai estar aberta à visitação até o dia 28 de abril, na Praça de Eventos do Boulevard Shopping. E atenção, a campanha do Agasalho Aquece Bauru já está aberta e a Prefeitura pede que a população colabore com doações. Bauru é a capital da solidariedade, Bauru tem esse foco extremamente forte, né? Então toda a campanha, mesmo as escolas, postos de arrecadação, eles fazem gincana muitas vezes e acaba fortalecendo a nossa campanha com roupas novas. Então isso tem sido extremamente importante. E o maior objetivo da campanha do Agasalho é esse espírito de solidariedade que o bauruense tem tido. Isso tem melhorado bastante, uma cultura de paz e solidariedade tem ajudado bastante o nosso trabalho. E a população pode doar outras peças, além de agasalhos. Olha, normalmente roupas, calçados, nós chegamos na época de campanha do agasalho a receber tênis, moletom, blusas de frio, paletó, calçados de um modo geral, já chegamos a receber até cobertores, que é uma coisa que a gente solicita bastante, colchões, móveis, enfim, tudo que acaba sendo uma forma de poder redistribuir para as pessoas, a gente acaba colhendo, né, no período da campanha do agasalho para redistribuir. São mais de 43 bairros periféricos que a gente atende. A gente distribui via entidades, via os CRAS, os CREAs, não é? Acaba distribuindo pessoalmente na mão do usuário. O nosso público na abordagem social noturna, o CREAS Pop, as casas de passagem, enfim. Essa população mais vulnerável que depende dessa roupa, né? Um direito deles propriamente dito. Por isso nós estamos sempre pedindo, né? As doações podem ser feitas nos postos de arrecadação, que estão em vários pontos da cidade, como mercados, repartições públicas e empresas. O FIB Notícias vai para um breve intervalo. No próximo bloco, vamos saber quem deve tomar a vacina contra a gripe e as atrações já confirmadas para a virada cultural aqui em Bauru. Até já! Pós-FIB, um futuro brilhante logo à frente. A última edição da Virada Cultural Paulista acontece no final de semana do dia 25 e 26 de maio. O evento é organizado pela Secretaria da Cultura de São Paulo em parceria com os municípios. Vamos ver algumas atrações já confirmadas para a Virada Cultural aqui em Bauru. No sábado, dia 25, se apresentam o DJ Ricardo Venturini, a banda Tóquio Savaná, a cantora Bluebell e o trio Black Tie e a principal atração da Virada em Bauru, a cantora Pitty e o músico Martim. Já no domingo, dia 26, tem show do cantor José Paes de Lira, o Lirinha,
da banda de influência africana Metá Metá e a participação internacional da cantora Dena. E começou na última segunda-feira, dia 15, a campanha de vacinação contra a gripe, promovida pela Secretaria da Saúde de São Paulo. A expectativa é que cerca de 7 milhões de pessoas sejam imunizadas. Veja quem deve tomar a vacina. São pessoas, né, indivíduos com 60 anos ou mais, crianças de 6 meses a menor de 2 anos, mulheres que tiveram filhos até em 45 dias, gestantes em qualquer idade da gestação, e os portadores de doença crônica. Tá? Lembramos que os portadores de doença crônica para esse ano, nós estamos solicitando que eles tragam um comprovante, uma indicação médica por escrito ou a receita da medicação que eles usam para podermos disponibilizar a vacina. As doses das vacinas estarão disponíveis nas unidades básicas de saúde. E nesse sábado, dia 20, todas as unidades de saúde e vários outros pontos da cidade vão oferecer a vacina. A vacina é permitida para todas as pessoas, todos podem tomar essa vacina. Mas o Ministério da Saúde disponibiliza, como eu disse, para o grupo prioritário, que são as pessoas mais vulneráveis à gripe durante o ano. E será que tomar a vacina causa gripe? Não, ela não dá gripe. É um vírus inativado, né? São partículas fragmentadas. Então, não dá gripe, tá? Muitas vezes a pessoa acaba não querendo tomar por causa disso, o que pode coincidir que ela já esteja no período que está com um resfriado e acaba manifestando depois, né? E existem vários tipos de vírus circulantes no nosso país. A vacina é composta por 3 principais vírus circulantes, entre eles a gripe suína, que, como foi dito antigamente, é o H1N1. Em Bauru, o público-alvo da campanha está estimado em 65 mil pessoas. E a meta de cobertura, estabelecida pelo Ministério da Saúde, é de 80%. As pessoas que não fazem parte do grupo prioritário de vacinação podem procurar um laboratório particular para tomar a vacina. A campanha de vacinação segue até o dia 26 de abril. E atenção, foi prorrogado o prazo para pagamento da parcela única do IPTU com 10% de desconto, ou mesmo para a primeira parcela para aqueles que optaram pelo parcelamento. O prazo foi prorrogado do dia 15 para o dia 29 de abril, por causa do atraso na entrega dos carnês para uma parcela da população. O IPTU 2013 vai poder ser parcelado em até 9 vezes, de abril a dezembro. Os contribuintes que não receberam o carnê podem imprimir o boleto pelo site da Prefeitura, que é o www.sp.gov.br, ou mesmo retirá-los na sede do Poupa Tempo, que fica na Avenida Nações Unidas, 444. Confira agora a Agenda Cultural. O SESC recebe a exposição de obras da 30ª Bienal de São Paulo, Seleção de Obras, com trabalhos de importantes artistas plásticos do cenário nacional e internacional da arte contemporânea. A mostra vai estar aberta à visitação até o dia 23 de junho no SESC. A entrada é de graça. O SENAC traz para Bauru a exposição Cápsula do Tempo, Identidade e Ruptura no Vestir de Ney Mato Grosso. A mostra traz os figurinos e acessórios usados pelo cantor em seus shows. A exposição é de graça e pode ser vista até o dia 28 de abril no Boulevard Shopping. Começa nesse sábado o Festival Internacional de Teatro de Bonecos. O festival vai ser realizado de 20 a 28 de abril e terá diversas apresentações teatrais, desfiles de bonecos gigantes, oficinas e workshops. Confira as atrações no site www.marisabasso.com.br. Toda a programação é de graça. Isaías e Seus Chorões e Quintal Brasileiro são dois quintetos de choro e vão se apresentar juntos nesse domingo, às 11h30 da manhã no SESC, com um show que mistura a música popular e a música erudita. Às 16 horas, quem se apresenta é a cantora Graziella Medori. O show é uma mistura de ritmos e traz regravações de Roberto Carlos, Lobão e outros cantores. Muita gente pode nem se lembrar, mas domingo agora, dia 21, é feriado nacional. Isso mesmo, Joaquim José da Silva Xavier, o Tiradentes, nasceu em 1746, em Minas Gerais. Em sua época, houve um período de falta do ouro e muitos mineiros pararam de pagar um imposto conhecido como quinto. Mas o rei de Portugal criou outro imposto, a derrama. Por isso, formou-se um grupo de revoltosos, e essa revolta ficou conhecida como a Inconfidência Mineira. E Tiradentes era um dos líderes desse movimento. Quando a revolta dos mineradores foi descoberta pelo governador, ele ordenou que os líderes dessa revolta fossem presos.
Tiradentes ficou preso durante 3 anos, até que no seu julgamento foi condenado à morte por enforcamento. Muitos anos depois da sua morte, Tiradentes foi reconhecido como um grande herói do início da história da independência do Brasil. E mais de 150 anos depois, foi decretado como feriado nacional o dia 21 de abril, como o dia de Tiradentes. E assim encerramos essa edição. FIB Notícias, um jornal a serviço do cidadão.